vamos saber em que posição o seu site está. Muita gente tem essa dúvida. Faz as otimizações, cria conteúdo, mas e aí? Como que eu vou saber em que posição meu site está no Google? Quando as pessoas pesquisam lá pelo termo, em que colocação que ele aparece? Eu vou te ensinar três maneiras de você verificar em qual colocação o seu site está. Seja muito bem-vindo, meu nome é Bruno Medeiros e você está no maior canal de SEO do Brasil. Aqui você encontra mais de 300 vídeos, todos eles com o objetivo único e exclusivo de te ajudar a chegar na primeira página do Google. E no vídeo de hoje, a gente vai ver uma dúvida que é muito comum entre os profissionais de SEO, né? Como é que eu vou saber o ranking exato? Às vezes eu procuro do meu celular, eu apareço em primeiro, às vezes eu procuro do meu computador, eu apareço em quinto, peço pro meu vizinho procurar, eu apareço em sétimo. Como é que eu vou saber qual é o meu real ranking? Para isso, a gente vai ter que contar com algumas ferramentas. E a primeira ferramenta que a gente vai ver para nos ajudar nessa tarefa é uma ferramenta do próprio Google, que se chama Google Search Console. Então você vai entrar aqui no Google Search Console, vai cadastrar o seu site, que se você não cadastrar, cadastrou ainda já deveria ter feito, essa é uma das ações prioritárias que devem ser executadas dentro de um projeto de SEO. Todos os projetos obrigatoriamente é, precisam estar cadastrados aqui, porque aqui você consegue ter muitas informações do seu projeto, você consegue ter muitos insights para trabalhar nas melhorias, então é necessário instalar o Google Search Console. É uma ferramenta gratuita e está disponível para todo mundo, tá? Então eu tenho aqui já vários sites cadastrados, que nós vamos analisar esse daqui. Depois de ter aqui instalado, você vai vir aqui em Desempenho, tá? clicou aqui em desempenho, ele vai mostrar aqui para você qual foi o desempenho do seu site quantos cliques ele recebeu, quantas impressões ele teve, cliques é quantas pessoas clicaram e impressões é quantas pessoas viram, tá? E CTR é o quanto que as pessoas estão clicando, né? Aqui tá a média de 1.8% e aqui também eu tenho a posição média do meu site, então esse site aqui ele tem uma posição média de 8.3 o que não significa muito, porque o Google indexa é muitas páginas em posições muito altas, não necessariamente as páginas que você tá focando, então não se atente a isso daqui, a posição média. O que você precisa fazer é clicar aqui em posição, em posição média, para ele poder ficar marcado. E quando ele estiver marcado, ele vai aparecer aqui, ó. A, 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 a posição por termo, tá? Então aqui ó, trocar a bateria do iPhone, ele tá na posição 4,1. Trocar de bateria iPhone 4,3. Lembrando que isso daqui não é 100% exato, é só uma estimativa. Existem vários, vários fatores que influenciam na mudança de, dessa, dessa posição. Principalmente a geolocalização, de onde o usuário está buscando. Qual dispositivo ele está buscando Então sempre vai haver uma flutuação Inclusive, até mesmo né, com a ferramenta do próprio Google Ela não é 100% exata Então pode sim ter uma flutuação Mas aqui é um bom parâmetro Para a gente poder ter uma base E saber quais são as colocações Que o site se encontra né? Então, ó, segundo o Google Trocar a bateria do iPhone Eu estou em 4 Trocar a bateria de iPhone Estou em 4,3 Trocar de tela iPhone X Está em 4,4 Então a posição média né? E é essa, essas palavras se encontram para este site, ó. Trocar bateria do iPhone, trocar a tela iPhone 7. Então, ó, 3,8. Então, essa aqui é a primeira maneira de você saber as posições do seu site, para qual termos que você está posicionado. A segunda maneira é uma ferramenta que ela não é gratuita, é uma ferramenta paga. E com essa ferramenta você consegue ver o ranking de qualquer site da internet, não só do seu. Com o Google Search Console, você só consegue ver do seu, porque você tem que fazer uma autenticação. Você precisa de fazer uma autenticação aqui com o Google, não tem como fazer com sites dos outros. Você precisa de ser o dono do site. E Aqui, nesse caso, não. Qualquer site que você digitar aqui, você vai conseguir visualizar uh, em que posições as palavras deles estão, tá? O nome dessa ferramenta aqui é hrefs. Você consegue acessar aí pelo site oficial dela, né? hrefs.com. Então, aqui, ó. Coloquei aqui o mesmo site e eu tenho aqui as posições no qual as páginas se encontram, né? Então, ó, procurou ali e é, caiu a tua pé, tá em primeiro colocado e trocar bateria de iPhone, tá em terceiro colocado. É, lembrando que pode haver uma flutuação também no posicionamento, porque é, essa ferramenta ela é atualizada de tempos em tempos. Por exemplo, essa palavra aqui, ela foi atualizada 19 horas atrás, mas olha só essa daqui, ó, ela foi atualizada nove dias atrás. Então, desses 9 nove dias que foi a última vez que a ferramenta atualizou, ela pode ter tido uma flutuação de posicionamento, tá? Então isso aqui é só para a gente poder ter um parâmetro. Mas com o Ahrefs você consegue ver em que posições, qual é o ranking que sua página está ocupando dentro do buscador, tá? E a terceira e última ferramenta para a gente poder fazer isso é o Semrush, que é uma ferramenta que é muito similar ao Ahrefs, Eu consigo também visualizar o posicionamento. Só vou digitar o domínio aqui, venho aqui em Organic Search Traffic e aqui no Organic Search Traffic eu consigo ter acesso também. Ao posicionamento dessas palavras, tá? Então, que eu tenho essa guia aqui: posição. E tem, ó, conserto de iPhone, tá em segundo. Concerto de iPhone, terceiro. E, e caiu o tua em primeiro. Assistência técnica iPhone, sétimo. E lembrando também, né, que não é 100% exato, pode haver uma flutuação. Então, fica ligado que isso aqui é só para você ter um parâmetro, para você poder entender o que, é que precisa ser melhorado dentro do seu projeto. Então, essas três ferramentas, elas vão te ajudar a saber em que colocação o seu site se encontra e quais são as próximas ações que você deve tomar para melhorar. Melhorar o posicionamento ou incluir novas palavras, enfim. Essas ferramentas são fundamentais para qualquer projeto de SEO. Ela te dá muitas informações, informações valiosíssimas, que vão te ajudar a melhorar ainda mais a quantidade de visitantes do seu site. Se você gostou desse vídeo, deixa seu like, se inscreve aqui no canal se você não é inscrito, ativa as notificações para não perder nenhuma novidade. Todo dia eu coloco um vídeo novo que vai te ajudar a chegar na primeira página do Google. Um forte abraço e até a próxima. 120 nichos lucrativos e sem concorrência. Eu separei a lista dos melhores nichos para você monetizar o seu blog em 2023 e está tudo disponível no link aqui da descrição. Então toca lá e pega o meu e-book gratuito que vai te ensinar 120 nichos para você monetizar o seu blog em 2023.